vamos aprender um pouco sobre a edição de áudios. Vamos para o capítulo 7, páginas 68 e 69. Editamos áudios para eliminar as partes indesejadas. Vamos conhecer um pouco sobre o Audacity? Então, é hora de aprender! O Audacity é um programa popular, grátis, que pode ser usado em muitos sistemas operacionais. No Audacity, o áudio pode ser exportado a arquivo com formato MP3. Vamos conhecer um pouco sobre esse programa? Acompanha no seu vídeo. Você pode perceber que temos várias funções: parar, reproduzir, pausar, adiantar, gravar, ativar o microfone. Vamos fazer as atividades que estão no seu livro? A edição de áudios será feita na escola, no devido tempo, ok? Na página 68, na atividade 1, explique por que se editam arquivos de áudio. Na atividade 2, da página 69, com a ajuda de um adulto, tente baixar o Audacity no seu computador. Escreva o procedimento desse download. Você deverá escolher a opção Audacity grátis e clicar nela para baixar. Na atividade 4, diga como é a imagem do programa Audacity. Na atividade 5, escreva o nome dos botões indicados abaixo. Ok, criança? Então, espero que a Tia Lô tenha ajudado na aula de hoje. Um super beijo e até a próxima aula. Tchau!